Oi, gente, aqui é a Ana. Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vindo. E se você já é de casa, puxa uma cadeira, senta aí. Eu tô de pijama ainda, porque é sábado de manhã. Eu nem tomei café, mas eu tava ansiosíssima, ansiosíssima pra começar esse vlog. Porque ele vai ser uma caixinha de surpresas, a própria caixa de Pandora. Por que que eu digo isso? Basicamente, uma das recompensas do pessoal que assina o clubinho lá no Catarse, inclusive o link tá sempre aqui embaixo pra quem tiver interesse, uma das recompensas é escolher algum livro que vai entrar na minha TBR. Porque eu tenho muito livro aqui que eu comprei em épocas da minha vida que eu não sabia o que eu queria ler. Então eles fogem da minha zona de conforto da fantasia, do romance, do drama. E, sinceramente, sobre esse livro que eu vou começar, esse foi o livro selecionado pelo pessoal até então. E, sinceramente, eu sei que ele é famoso, eu sei que ele é conhecido, mas eu não sei absolutamente nada sobre o que ele é conhecido. Eu só sei que ele é famosinho. Eu não sei por quê, eu não sei absolutamente nada. E ele é curtinho. E eu digo que ele vai ser uma caixinha de surpresas, tanto naquele quesito conteúdo, mas também no quesito de duração desse vlog. Porque, sinceramente, esse livro não tem nem 300 páginas. Então, eu não sei se eu vou devorar ele em um dia. Ou se eu vou levar uma semana inteira pra ler ele, porque eu não sei. Eu não sei. Eu realmente. Eu não faço ideia. Eu tô falando dele. Tudo é rio da cara madeira. Eu tô muito curiosa pra ler esse livro aqui. Eu sinto que ele foge muito da minha zona de conforto. Eu não sei por quê. Porque, novamente, eu não li nem a sinopse. Eu não sei absolutamente nada sobre esse livro, tá? Eu ganhei ele de presente de uma seguidora em um dos meus aniversários. Ele tá parado desde então. Então, finalmente chegou o momento. Depois do voto do pessoal lá no clube. E eu vou arrastar vocês comigo, porque eu acho que vai ser uma experiência interessante. Gente, ele é minúsculo. Como eu falei, ele não tem nem 250 páginas. Pelo que eu vi aqui, ele tem 210. Então eu não sei se ele vai ser o tipo de leitura que eu vou engolir em um dia, ou se eu vou realmente levar meses para terminar ele. Então, embarquem nesse carrossel comigo, porque é sobre isso. Como vocês sabem que eu adoro leituras múltiplas, vamos dizer assim, vocês também vão me acompanhar, acredito eu. Vocês também vão me acompanhar no processo de ler Nos Braços do Peão, da Lucy Foster. Eu já tô em 30% desse livro já. Eu avancei esse tanto já. E tá interessante, mas eu não sei para onde que essa história vai caminhar. Eu tô bem curiosa, porque assim, normalmente Lucy Foster tem o poder de me catar pelo pescoço e falar: "E aí, filha, você vai ficar até 3 da manhã lendo esse livro?" Então, vamos ver o que eu vou achar disso aqui. Vou tentar uma parada que faz muito tempo que eu não faço. Até então eu ia com meu cabelo assim, né? Meio pra cima, meio pra baixo. Mas aí eu lembrei de um penteadinho que eu fazia quando eu era mais nova, que era assim. Você prende, certo? Mas um rabo de cavalo baixo. Aí você pega e passa e abre meio que um buraco aqui, ó, tá vendo? Aí você expande ele, enfia a mão por dentro e pega. Nossa, mas é muito cabelo. Não sei se ficou bom, mas vai ficar assim. Tá. Eu li os dois primeiros capítulos, tô na página 16. E não é o tipo de história que eu tava imaginando que seria. Quer dizer, 16 páginas é muito difícil dizer o que que vai ser, né? Mas eu tô gostando muito da narração da autora, da forma como ela tá contando a história. Tá me dando uns coisos de ver os diálogos sem ter travessão, sem ter aspas, um enter, nada, tudo texto corrido. Tá me dando um coisa, não vou negar, não. Mas fora isso. Isso me lembrou muito do começo do filme Amor e Redenção. Eu sei que não vai ter nada a ver, muito provável que não tenha nada a ver, mas. Isso aqui eu achei muito bonito, essa forma como ela descreveu que o Venâncio tava praticamente querendo chorar. Ela fala assim: "Até que um dia, o modo de proceder dela derrubou o muro e ameaçou a distância entre eles. O que ela fez, sem saber o que fazia, provocou em Venâncio uma emoção aguda. Os olhos dele se encheram de uma água triste, turva como a água que passa num cano por onde nada passava há muito tempo e que expulsa com ela uma sujeira velha, um abandono antigo e demorado." É como se ele estivesse se emocionando, voltando a sentir pela primeira vez. Nossa, não.
Página 16, caras. E eu já tô assim, tô engajada. Gente, assim, eu sabia que teriam coaches, mas eu não sabia que seriam... Que seriam esse tipo de coach, tá? Olha isso. O amor tem nome, mas não é nada que a gente possa reconhecer só de olhar. A dor a gente sabe o que é. Tem lugar e intensidades que cabem na ciência. A raiva, o medo, o ódio entortam a cara de um jeito provável de se manifestar. Mas e o amor? O que é senão um monte de gostar? Gostar de falar, gostar de tocar, gostar de cheirar, gostar de ouvir, gostar de olhar, gostar de se abandonar no outro. O amor não passa de um gostar de muitos verbos ao mesmo tempo. O final... A página 21. O final do capítulo... De capítulo que é esse capítulo 3. Gente! Eu não tava esperando esse tipo de coisa. Eu achei que seria... Eu não faço ideia de onde, pra onde, do que, pra onde, como. Eu não sei como é que esse livro vai avançar, pra onde que ele vai. Nossa, mas meu Deus, meu Deus. Conversinhas enquanto eu faço a unha? Teremos. Tenho aproveitado muito, eu tenho refletido muito sobre essa minha época solteira. Porque é que assim, gente, vocês têm que entender que eu ainda tô digerindo o livro Nem Te Conto, tá? Então muito do que eu vou falar aqui talvez tenha um pezinho nessa história. Leiam Emily Henry, ela sabe o que ela tá falando. Tem uma parte muito interessante no livro que a Ashley, que é amiga da Daphne, vira pra ela e fala que você é uma pessoa nós, né? E ela, como assim uma pessoa nós? Ah, nós vamos pra algum lugar, nós vamos fazer tal coisa, nós gostamos de tal coisa. Uma pessoa que gosta de estar no coletivo, gosta de ter uma vida a dois, que prefere ter uma vida a dois e não só a vida individual ali dela. E isso me marcou bastante, porque eu sinto que por muito tempo eu fui essa pessoa. Eu não conseguia ficar... Eu acho que, obviamente, por motivos completamente diferentes do da Daphne, mas... Eu já fui essa pessoa, e às vezes eu ainda sou a pessoa que prefere estar com outra pessoa do que sozinha, sabe? E ultimamente eu tenho pensado o contrário, eu tenho pensado muito mais pro lado de... Eu prefiro estar sozinha, eu prefiro estar contente com a minha companhia, eu prefiro trabalhar a minha própria mente para eu ficar confortável sozinha nela, porque eu acho que muitas vezes o que me impede de ficar sozinha e o que me faz buscar relacionamentos, etc., é muito essa incapacidade de ficar contente com a minha própria cabeça, porque minha cabeça é muito ansiosa, minha cabeça se preocupa, minha cabeça é muito negativa, então não é um ambiente, um espaço muito agradável de se habitar. E ultimamente eu tenho preferido ficar cuidando desse espaço. Como vamos imaginar uma casa? Minha mente é uma casa. Eu prefiro reorganizar a casa, eu prefiro trazer novos móveis para essa casa e me livrar dos antigos do que me mudar para uma outra casa. Eu não sei se essa foi a melhor analogia que eu pude inventar, mas no sentido de eu tô preferindo desenvolver o que eu tenho aqui, o que eu tenho aqui, do que procurar isso em outra pessoa, sabe? Porque eu acho que isso acaba sendo muita responsabilidade para outra pessoa. A gente só chega na vida da outra pessoa e já espera que ela aja de tal forma, sendo que somos pessoas completamente diferentes, a gente não tem como exigir isso de outra pessoa, sabe? E sei lá, eu tenho refletido muito sobre isso. Fiz as unhas, meninos. Eu mostrei a cor, né? Senão eu vou botar o nome dela aqui na tela, mas eu fiz. Deixei elas mais curtinhas assim mesmo. Não sei se dá pra ver. Acho que assim é melhor pra ver. Não fica tão grande o contraste. Gostei. Gosto muito dessa cor. E vamos ver quanto tempo que ela vai durar. Eu acabei agora o capítulo 17. Página... Tô na página 93. E eu achei... Eu não achei que eu fosse chorar lendo esse livro. Eu até vim pro quarto porque eu tava ali na sala. Eu falei, pronto, meus avós vão me ver chorar. E eu não eles não precisam se preocupar. Mas eu não quero dizer que eu chorei porque esse livro é emocionante de alguma forma, mas... Porque, sinceramente, eu tô achando ele bem cru. Eu não sei explicar com outras palavras. Eu tô achando ele bem insensível, talvez, bem direto. Não sei. Mas esse capítulo 17, especificamente, me pegou num tópico muito sensível e muito pessoal meu. Então, doeu bastante.
E eu acho que eu vou ter que levar isso pra terapia. Até então, tá uma leitura muito gostosa. Eu tô fazendo anotações e marcações aqui. E eu tô achando bem interessante o estilo da narrativa desse livro. Eu não gosto particularmente da escolha de palavras da autora pra Lucy, vamos dizer assim, pra se dizer o mínimo. E eu tô achando interessante a forma como ela tá escrevendo, porque primeiro ela apresenta, acredito eu, que vai ser um panorama geral da história no começo, e aí ela começa a desenvolver cada um dos personagens que vão contemplar essa apresentação que ela fez, então, sobre a Dalva, sobre a Lucy e sobre o Venâncio. Eu ainda não faço ideia de onde que esse livro vai, pra onde que ele vai. Eu não sei o que vai ser o arremate disso, mas eu tô muito curiosa. E eu confesso que esse clima chuvoso e frio tá se tornando uma ambientação ótima pra esse livro aqui. Quanto amor se perde nessa falta de sincronia? Não é preciso ir longe. Alguém pode passar pela esquerda enquanto olhamos distraídos para a direita. Por um triz, o paralelo nos obriga ao desencontro eterno. É preciso uma coincidência qualquer para que o amor se instale. Existe um certo milagre nos encontros. Não é tolo dizer que o amor é sagrado. Existe um certo milagre nos encontros. Sábia foi a pessoa que um dia disse que não tem como ser estiloso no frio, porque ontem esfriou. E esse é o estado que eu me encontro. Por que que eu comprei uma calça de moletom marrom? Preta já faria o serviço, cinza faria melhor ainda o serviço. E cá estou eu com uma calça de moletom. Já tem uns 2 anos essa calça. Mas ainda assim, uma calça de moletom marrom. Por quê? Por que que eu faço isso comigo mesma? Não sei. Aí eu fiz uma hidratação no meu cabelo, ele tá secando ainda. Minha mão ficou toda manchada de meio ruivo. Mas enfim, eu vou fazer um chá. Daqui a pouco a gente vai ter meet com o pessoal do Catarse. E pra dar uma diferenciada, eu vou fazer um chá ao invés de fazer café. Então, é isso. Enquanto a gente fala sobre Isso da Rio. Muito bem. Fiz meu chá. Tá pronto e eu esqueci de falar sobre Tudo é Rio com vocês, porque, gente, fazer chá é um negócio que dura muito menos tempo do que café. Então, enquanto ele esfria, vamos falar sobre Tudo é Rio. Vou ser bem sincera, eu não sabia absolutamente nada sobre esse livro, tá? Eu não sabia de onde que ele vinha, nem para onde ele ia. Ainda não sei, inclusive, para onde ele vai, porque eu tô na página 140 ainda. Já devo ter passado da metade do livro. E eu tô achando muito interessante a escrita da Carla Madeira. Eu tô gostando bastante da forma crua e bruta com a qual ela escreve. Tô gostando bastante disso. Me incomoda quando ela usa a palavra com P, porque parece que é só essa que tem, sabe? Eu acho que não é a melhor palavra. Mas fora isso, tá sendo uma história interessante. Eu gosto como ela vai. Aqui, não, aqui ela foi mastermind. Eu gosto como ela vai traçando as histórias de cada personagem, como se fosse um rio mesmo. Ela vai criando eu não lembro agora, mas pensa num rio principal. E aí tem vários outros riozinhos que deságuam ali, sabe? Parece que ela tá fazendo isso, ela tá tecendo todos eles que vão caminhar para algum lugar. O que eu quero dizer com isso? Ela começa contando a história da Lucy, ela apresenta o panorama geral, que nem eu falei no outro take. E aí ela vai apresentando a história de cada um dos personagens. Então ela apresenta o presente que está acontecendo. Aí ela vai para o passado, apresenta a história da Lucy. Aí ela volta para o presente. Aí ela apresenta a história da Dalva. Ótimo, volta para o presente. Apresenta a história do Venâncio. Apresenta, bonitinho, lindo, maravilhoso. Apresenta a história do pai, dos pais do Venâncio. Apresenta a história dos pais da Dalva, de como que eles se conheceram, etc. Então é muito interessante como ela vai trazendo esses mini córregozinhos que vão desaguar tudo numa coisa só, que faz referência a tudo é rio, tudo é vida. Pelo menos essa é a mensagem que eu tô pegando até agora. E eu não sabia o conteúdo dessa história. Eu não sabia se era drama, eu não sabia se era terror. Por muito tempo eu achei que fosse um suspense, um terror, uma coisa meio Bacurau assim. Mas não tá sendo, tá sendo um dramalhão, apesar de ser desse tamanhinho aqui. Mas ele tem uma carga muito interessante. Tiveram alguns pontos, sim, mas foram assim, não foram muitos pontos. Ela tem muita frase bonita, ela fala muita coisa que te faz refletir sobre religião, sobre Deus especificamente. Ela te fala muito sobre
amor e sobre tristeza e sobre dor. E é muito interessante a forma como ela coloca isso em palavras. E tiveram algumas cenas em específica, duas até então, agora, que eu realmente me emocionei, que eu falei, cara, puta merda. Que aí já cutucou uma ferida minha, tá? Não foi questão de, ai, que cena emocionante. Não. Foi um negócio que realmente cutucou traumas meus. Então, não de uma forma gatilho, mas de uma forma tipo, nossa, sabe? E até o momento tá sendo um livro muito interessante. Eu acredito que eu vou terminar ele ainda hoje, porque falta muito pouco. Eu tô conseguindo anotar bastante coisa, eu tô saboreando muito bem esse livro. Não é o tipo de livro que você passa o olho correndo, sabe? Você lê palavra por palavra, vai construindo a história junto com a autora. Então tá sendo muito interessante. Não tá sendo nada do que eu esperava, tá? Até porque, pra ser bem sincera, eu nem sei o que eu esperava desse livro, já que eu não fazia ideia do que esperar dele. Então, tá sendo uma boa surpresa. Eu vi que ele divide muitas opiniões, tem gente que gosta, tem gente que odeia, então eu quero ver de que time aí que eu vou ficar, no fim das contas, mas até então tem sido uma leitura muito proveitosa. Não sei a respeito do fim, porque eu não cheguei lá ainda, mas eu não sei se é o fim que divide opiniões também, e eu sei que muita gente que termina de ler esse livro nem sabe que nota dá pra esse livro. Eu acho isso muito interessante, eu gosto desse tipo de história que você fica tipo, meu Deus, e agora, que nota que eu vou dar? Então, tô bem curiosa. Eu gosto, tô gostando muito da forma como ela tá usando pra escrever. Tá sendo muito interessante. Muito, muito interessante. Vamos ver como isso vai se desenrolar durante a minha leitura. Trarei updates em breve. Terminei. Terminei, inclusive, em Meet com as membras lá do clube. Eu dei 5 estrelas. Eu não favoritei. Eu tenho duas pequenas questões com esse livro. A primeira delas é a falta de passagem de uma demarcação melhor de tempo. Marcação de tempo. Mas eu senti falta porque isso acabou pesando um pouco pra mim no final. Essa falta de passagem de tempo pra entender quanto tempo que se passou durante todo o trajeto da história. E também eu tenho uma questão com o uso excessivo da palavra P-U-T. Entendeu? Então, isso me incomodou um pouco, eu acho que não precisava, teriam outras palavras, outras ocasiões pra usar outras palavras que não fossem tão pejorativas, vamos dizer assim, porque pelo que dá pra entender pelo contexto, isso é colocado de uma forma meio pejorativa, então não tinha tanta necessidade, assim, eu não sei, eu tenho ainda pensamentos conflitantes, mas de forma geral eu gostei muito da história, eu só não favoritei justamente por causa dessas duas questões. Eu acho que o final foi maravilhoso, foi muito bem entregue, foi muito bem amarrado. Era um final que se eu tivesse prestado um pouco mais de atenção, eu deveria ter imaginado, confesso, fui meio juvenil. Mas, de forma geral, eu adorei o contexto, eu adorei a forma como a coisa avançou. Talvez, parando pra pensar agora, depois de ter terminado o livro, depois, sei lá, de umas 2 horas, eu devia ter dado menos nota, eu acho que eu teria dado 4 estrelas, assim, porque foi muito bom. É um livro que te faz pensar, é um livro que te faz questionar sobre muita coisa. Mas que eu não consigo me ver relendo, sabe? Tão cedo. Eu conseguiria me ver vendo um filme disso com muita facilidade. Mas não um momento de releitura, assim, sabe? Apesar disso, foi um livro muito bom. E eu entendo por que ele é tão falado nas redes sociais. É um livro muito bom, tem muita frase pra se pensar, tem muita frase boa que a autora coloca aqui, que casa com todo o contexto, não é tipo frase bonita jogada aleatória, sabe? Mas enfim, foi um livro 5 estrelas. Eu gostei muito do ritmo dele, o ritmo me lembrou muito um ritmo de um rio, sabe? Que deságua em outro rio, que deságua em outro rio. Então, também esse paralelo que ela faz, né, do rio com a vida e com a passagem de tempo, então talvez por isso que não tenha a passagem de tempo delimitada. Faria sentido. Mas enfim, eu marquei bastante coisinha até. Eu me diverti durante a leitura. Assim, me diverti dentro do possível, né? Porque isso aqui é um dramalhão. Mas me diverti e consegui aproveitar a leitura. Era esse o ponto que eu queria chegar. E é isso, basicamente. Tô muito contente com essa leitura. Foi uma leitura bem rápida, ali em 2 dias. E me deixou bem curiosa pra conhecer os outros trabalhos da autora, mas não tão cedo, porque é uma escrita muito bruta. É uma escrita que você tem que sentar e você tem que tirar o seu tempo pra ler, sabe? Não é uma coisinha que você lê levinha, assim, sabe? É uma escrita densa e pesada, por mais que tenha 210 páginas o livro. Mas ainda assim, foi uma experiência nova e muito interessante, então eu gostei do livro, 5 estrelas, gente. Foi muito bem escrito, muito bem desenvolvido.
os temas aqui dentro, a relação, o relacionamento envolvido aqui dentro também foi muito bem pensado e muito cru, como eu já tinha falado. Então, eu consegui aproveitar muito a leitura, foi muito gostoso. E eu vou arrastar vocês pro resto desse vlog, porque eu comecei outro livro. Enquanto eu tava no Meet com as meninas, eu fiquei em dúvida do que ler, né, nessa última semaninha aqui de maio. E aí, eu fui pra, finalmente, tá, depois de 5 TBRs que esse livro tava presente, eu fui pra One for My Enemy, da Olive Blake, que é a mesma autora de Nós Dois Sozinhos no Éter e também A Sociedade de Atlas. Esse livro aqui, eu só li 20 páginas dele, tá, então vamos começar por aí. E eu já sinto uma vibe bem estilo Prazeres Violentos, assim, bem estilo mesmo. Porque vai ter essa coisa das duas famílias, que são meio que rivais. Mas pelo que eu entendi, são duas famílias russas. Então, isso muda um pouco em comparação com Prazeres Violentos. A gente vai ter elementos de magia aqui também, porque a família das Antonova... Já esqueci o sobrenome das queridas. Mas a família delas mexe com magia e etc. E pra vocês entenderem a complexidade desse negócio que eu me meti, tem um glossário, tá? Se o livro tem um glossário só pra falar de família, o negócio quer dizer que vai ser meio denso. Mas ainda assim me deixou curiosa, porque eu senti vibes de The Witcher, não, tô louca. O filme do gostoso lá do... Gente, John Wick! Não The Witcher, John Wick. John Wick com Prazeres Violentos, ou John Wick com Romeo e Julieta, sabe, um negócio assim? Porque aparentemente vai ter um romance entre um querido de cada gangue, né? Então eu tô bem curiosa pra ver como é que isso vai avançar. Já foi um começo que me deixou muito curiosa, um prólogo que me deixou curiosa. E sem contar que no meio desse livro tem várias ilustrações, então conforme eu for passando por elas eu vou mostrar pra vocês. Eu já passei por uma, então eu já vou, inclusive, até mostrar. E sinceramente, as ilustrações foram um grandíssimo ponto na hora de escolher esse livro pra ler, mas olha, perfeito. Eu tô aqui com a amiga Mona, num cobertor, que na verdade é um casaquinho super quentinho que eu improvisei pra ela, porque agora ela não pode mais dormir comigo, né, por causa da minha asma e do tratamento e tal. E agora eu tô assistindo Crepúsculo. Gente, vocês têm que entender que na mera mudança climática eu vou catar e vou assistir Crepúsculo, é inevitável. Então, eu vou jantar daqui a pouco e vou continuar assistindo. Na verdade, assim, assistindo por tabela, tá? Porque eu tenho um sério problema de não conseguir sair do celular. E aí, eu vou sair do celular. Depois que eu gravar esse take, eu não vou mais ir lá no celular até minha comida chegar e vou ficar assistindo Crepúsculo, porque eu realmente quero assistir. E aí, galera de cowboy? Segundamos, eu acabei de comer um pãozinho com requeijão na chapa. E aí eu pedi numa padaria cueca virada. Quem é do Paraná, acho que vai saber melhor o que é isso do que quem é aqui de São Paulo. Mas eu não sei nem se é, acho que é frito, é tipo uma massinha frita passada no açúcar. Gente, isso é muito bom, isso é muito bom. E a de São Paulo não é nem um pouco parecida com a do Paraná. Do Paraná ganha de 10 de 10. Mas acabei de comer, tô estudando francês agora. É um hábito que eu tinha perdido nas últimas semanas e eu particularmente não me orgulho disso. Então... eu acabei de aprender sobre como falar frases negativas. Olha só. Je ne suis pas... je ne mange pas... não sei. Je ne suis pas une étudiante. Eu não sou mais uma estudante. Eu acho que é isso. Não sou uma estudante. Não sou mais é foda, né? Porque essa é a tradução literal. Mas eu não sou uma estudante. Olha aí, temos um avanço. Muito bem. Tô na página 41 de One for My Enemy. E aparentemente o casal que vai girar em torno dessa história acabou de se conhecer. E assim, eu já tô boiola por eles. Porque, tipo assim, ela é estudante de administração, economia, algo assim. E ela... tá num bar junto com uns amigos que tem que fazer um grupo coletivo com ela, um trabalho coletivo e tal. E aí, o Lev... essa é a Sasha, tá? A personagem, aparentemente, é a personagem principal. O Lev, basicamente, ele e o irmão estão planejando uma retaliação pra um rolê que aconteceu no prólogo desse livro. E eles não se conhecem, eles não sabem...
Eles não sabem que eles são de gangues rivais. Eles não se conhecem, eles nunca se viram, entendeu? Então, assim, eles não sabem que eles são rivais. Ai, vou ter um troço. E aí, eles acabaram de se conhecer, ele ajudou ela e tal. E no momento que eles se conheceram, ela pegou e deu um soco num cara que tava dando em cima dela, tava enchendo o saco dela. E ele ficou simplesmente impressionado. E aí agora, tipo, ele pegou e curou ela, porque, enfim, ela deu um soco no cara, a mão dela ficou machucada, ele pegou e curou a mão dela. E agora ela tá falando que, tipo, ele é muito alto. Ele é muito alto. E é muito bom, porque, tipo, ele tá meio que cuidando dela. E toda essa briguinha, quem narra é meio que... É em terceira pessoa, mas é com foco no ponto de vista dele. E aí ele fica tentando desviar a atenção do que tá acontecendo pra poder focar na missão dele. E aí ele fica o tempo todo, foca na missão. Foca no Dimitri. Foca na missão, em tudo. E aí alguém interrompe os pensamentos dele e ele vai ajudar a Sasha. Então, assim, delícia. Delícia. A química de zilhões. Desse casal. Sasha, ele se inclinou pra ela, puxando ela pra perto, e a beijou mais uma vez. Ambas suas mãos se curvando ao redor de seu rosto e desenhando linhas tender, linhas delicadas em volta dela. Nariz, bochecha, lábios. Tão deliberadamente como se ele estivesse planejando pintá-la depois. E teria que lembrar o arranjo do que tinha visto. Gente! E foi uma cena tão de filme, porque esse foi o segundo beijo deles, né? O primeiro foi uma cena tão de filme. Tipo, os dois estão discutindo e é um falando por cima do outro. E aí os dois terminam a frase com uma mesma palavra. E aí eles só se olham e ficam tipo... E se beijam. Ah! Eu tô em 12%. O Levi já descobriu que a menina que ele beijou não é nada mais, nada menos do que a caçula das Antonov. Eu sempre esqueço o sobrenome delas. Antonova. Ele é Fedorov e ela é Antonova. E ele acabou de descobrir o sobrenome dela, acabou de descobrir quem ela é, de onde ela vem, qual que é a família dela. E ele já meteu um xingo. Falou, porra. Isso aqui, porque ao mesmo tempo que a gente tem esse rolê deles dois acontecendo, a gente tem a Sasha passando pelo momento, aparentemente, pelo que eu tô prevendo, vai ser alguma missão que ela vai entrar pra entrar oficialmente ali nos rolês da família, vamos dizer assim, de máfia e etc. E eu confesso que eu tô muito curiosa. E até então, eu acho que não tem sequência disso aqui. Então, a história inteira vai ser resolvida em 400 páginas. Eu não tô pronta pra isso. Eu tô gostando muito. Mas assim, eu não vou enganar ninguém, tá? Não é uma leitura fácil. O inglês dele é difícil, tá? Já tive que fazer algumas pausas pra procurar significado de palavras. Algumas coisas eu tô levando pelo contexto, mas não é um inglês fácil de digerir, não. Mas ainda assim, puta merda. Tá muito bom. E aí, gente, bom dia. Tô esperando meu café esfriar pra eu tomar meus remédios e seguir com a vida. E enquanto isso, eu preciso conversar com vocês sobre One for My Enemy. Pera, eu vou até pegar o livro, calma aí. Vamos falar sobre essa palhaçada aqui. Eu sabia que ia ser bom, tá? Eu sabia que ia ser bom, eu sabia, porque recontos de Romeu e Julieta normalmente não tem erro. Não tem erro, tá? Então eu vou contextualizar pra vocês sobre os 13% que eu já li até agora, tá? Já tem algumas marcações aqui. E essa umidade tá fazendo muita caca com o meu livro, hein? Que saco. Mas enfim, vamos falar sobre esse livro. Aqui a gente acompanha uma Nova York nos tempos de hoje, tá? Em que duas famílias bruxas, basicamente, têm poderes. Basicamente são rivais, tá? Cada um tem ali seu negócio, mas eles são rivais. E já não é de agora, tem muitos anos e tal. E aí, tudo bem, né? Básico, né? Os Capuleto lá, tudo bonitinho, igual o Romeu e Julieta. E aí, as Antonova são uma família ali de 6, 7 mulheres. A Baba Yaga, bicho papão, é a mãe, a matriarca ali. E as filhas ali convivem dentro dessa máfia, vamos dizer assim.
A mais nova é a Sasha, ela ainda não tá inserida diretamente nos assuntos da família, que é a venda de entorpecentes, é magia e etc. Ela trabalha na lojinha que funciona como a máscara ali do negócio verdadeiro da família. Em contrapartida, a gente tem os Fedorov, que é uma família ali que tem o pai, que é o Koshei, acho que é o nome que ele dá. E pra vocês terem uma ideia, esse livro tem até glossário, pra vocês terem uma ideia da profundidade da coisa, pra gente não confundir os nomes. Koshei, tá certo, é. The Deathless. Basicamente é o pai. E aí a gente tem três filhos, tá? Tem o Dmitri, tem o Roman e tem o Lev. O Lev é o mais novinho. E aí, o que que acontece? Basicamente a gente tem esse prólogo em que rola um negócio e os Fedorov se veem nessa posição de retaliação. Eles querem vingança, eles querem retalhar e eles estão se planejando pra isso. Então, como eu falei, a gente tem a Sasha que não tá inserida diretamente nos negócios da família e o Lev, que é o filho mais novo, que já está no caso dos Fedorov, ele já atua ali, já tá inserido, de alguma forma, dentro dos negócios dos Fedorov. A questão é, eles não se conhecem, tá? As duas famílias não se conhecem diretamente. Se não me engano, foi só os dois primogênitos, a Maria, das Antonova, e o Dmitri, dos Fedorov, que se conheceram há muito tempo atrás. E eu tenho teorias sobre esse se conheceu deles dois, hein? Eu tenho teorias, mas tudo bem, a gente vai chegar lá. E aí, basicamente, a gente acompanha a Sasha, que tá fazendo faculdade, ela tá nesse pub ali e, em tese, era pra ser uma reunião de trabalho, de grupo, trabalho em grupo da faculdade, só que os caras que entraram no grupo dela eram uns escrotos e tal, então eles ficaram só bebendo e ela também, ela pê da vida por isso. E aí, um desses três caras estão começando a dar em cima dela, deixar ela desconfortável, sabe? E ela, tipo, falando, não quero nada, eu quero ir embora, eu não era pra isso que eu tava aqui, entendeu? O Lev também tá nesse pub, porque ele tá numa missão ali, enfim. E ele meio que fica ouvindo a conversa paralela acontecendo entre esse grupinho em que a Sasha tá. Depois ela sai com esse tal de Eric que fica no pé dela. E o Lev fica ouvindo os outros dois caras conversando sobre isso. E ele, eu não vou deixar isso entrar na minha cabeça, eu não vou deixar isso me incomodar, eu não vou me intrometer, não é problema meu. Ele fica repetindo isso firmemente na cabeça dele, até o momento que ele dá um estalo e ele fala, não, eu vou ajudar. E ele pega e se oferece pra ajudar a Sasha a se livrar do Eric, mas ela não precisa. Ela simplesmente vira e dá um socaço na cara do Eric. É pra isso que eu quero fazer aula de luta, entendeu? Aí tudo bem, ela fica tipo super reticente quando o Lev vem ajudar ela, tipo, não, eu não quero sua ajuda, eu já me virei, já consegui lidar com o que eu precisava, tô indo embora. Só que ela tá meio bêbada, ela não é acostumada a beber, assim, a família dela também não sai muito, então, tipo, ela também tá um pouco mexida. Então, ele se oferece pra ir com ela, ela bem relutantemente aceita, ela não aceita logo de cara, ela é bem firme nisso, mas ele vai de qualquer forma, porque é cavalheirismo e etc e tal. E aí tem determinado ponto dessa caminhada até a casa dela, que ela vira e fala, não, aqui eu tô de boa, pode ir, tchau. E aí eles começam meio que a discutir, ele argumentando que não, ela tá bêbada, tá frio, ele tem que ajudar ela, porra, né, tipo, uma mão amiga aí. E ela, ai, mas você é chato, hein, me deixa em paz, não sei o quê. E aí os dois terminam a frase com a palavra embora. Tipo, vou embora, sabe? Ou vai embora, alguma coisa assim. E aí, sabe aqueles momentos nos filmes que o casal fala a mesma coisa junto e aí eles se olham e fica aquela eletricidade ali entre eles dois? É exatamente isso o que acontece nessa palhaçada desgraçada. Eles se olham, dá aquele estalo. Então, e aí acontece a coisa mais deliciosa do planeta Terra. Ele não vai e ele avança pra cima dela. Porque isso aí colocaria por terra todos os argumentos que ele tinha feito até então de levar ela pra casa, certo? De não tentar nada com ela. Então ele chega perto dela. Não, gente, olha, até arrepia. Ele chega perto dela, encosta o rosto no dela, mas deixa ela ir pra cima ou não dele. Gente do céu! Gente do céu! E aí ela vai, né? Porque ela não é tonta! E aí eles dão um puta beijo, eles dão um puta massa, tipo assim, as costas dele bate num prédio de
um prédio, uma parede ali de tijolo. E eles ali estão se agarrando e tal. E ela fala um negócio que eu fico, gente, como é possível? Como é possível? Ela fala uma coisa tipo assim... É, não é como se ela fosse inexperiente, porque é em terceira pessoa a narração, né? Então ela fala... Não é como se ela fosse inexperiente e também suas irmãs não tivessem avisado sobre esse tipo de beijo. O que consome, o que queima e não sei o que, e não sei o que. Ele precisa ser apagado antes que o incêndio seja... Antes que o incêndio seja alastrado ou algo assim. A química é inegável, porque até então eles não se conheciam, eles nem sabiam o nome um do outro. Eles não sabem que são de famílias rivais. Então, tipo, a química ali na hora, gente, uma delícia. Uma delícia. E aí, no final, ela pede o número dele, ele passa. Na verdade, é o contrário. Ela passa o número dela pra ele. E aí que ele descobre o sobrenome dela, Antonova. Descobre que beijou a inimiga. E eu tô tipo assim, é isso que eu preciso. É isso que eu preciso. E não somente isso, pra gente não focar só na parte do romance... A gente também tem muita treta ali entre a família, porque a Maria, que é a filha primogênita da Antonova, quer proteger a Sasha disso. Não quer que a Sasha se envolva. E aí ela tem uma conversa com a matriarca, falando, ah, eu não queria que ela se envolvesse, não sei o quê. E aí ela fala, olha, você teve o seu momento de escolha, suas irmãs tiveram um momento de escolha, a Sasha vai ter um momento de escolha delas, de se ela vai querer ou não atuar nos negócios da família. Então, assim, tem um rolê, e eu tô muito curiosa pra onde que vai isso aqui. Porque tem um pouco de magia envolvida, como eu falei. Então, tem um momento ali na hora que eles vão se beijar, já voltando pro romance, que ela percebe que ele tá tremendo de frio, ela pega a magia que ela tem, ela passa os dedos no lábio dele, assim, ó. Pra esquentar. Ela tinha acabado de falar que não queria nada com ele, entendeu? Então, tipo assim, tá muito bom. Tá muito bom. E tipo assim, pelo que eu sei, não tem sequência isso aqui. Então tudo vai ser resolvido nessas 400 páginas. Isso me preocupa um pouco, porque eu gostaria que tivesse mais. Mas, porra, em 10% pra eu já ficar obcecada dessa forma, quer dizer que o negócio é bom. A gente tá tendo um background agora um pouco sobre a história da família, né? E quem tá contando, quem tá no ponto de vista basicamente agora é a Maria, a mãe de todas ali. E tá contando que... O falecido marido dela era amigo do Fedorov, do Lazar, que é o pai dos meninos, e que eles tinham planejado de vender essa magia juntos, mas ela sabia que o Koshei, que é o Lazar, iria roubar tudo pra ele. E aí ela falou que teve um único momento em que a Maria, mãe, duvidou do potencial da Maria filha, que a primogênita também se chama Maria, que foi quando ela conheceu o Dmitri. A Maria era apaixonadinha do Dmitri. Eu tô muito surpresa com o estilo de escrita da Olive Blake. Porque é muito fílmico. A forma como ela tá estruturando a história tá casando muito. Porque ela começou apresentando o presente. E agora ela voltou um pouco, não necessariamente no passado, mas ela contou a história da Baba Yaga, a mãe ali de todas e... da primogênita, que é a Maria. Então, gostei muito dessa estrutura, porque mostra... Eu consigo imaginar a cena meio sépia, meio esmaecida, antiga, dela contando a história do passado dela, envolvendo a Masha, que é a filha primogênita, e como que a filha teve que endurecer o coração muito nova, como que é a própria Masha, é como se fosse uma extensão da Baba Yaga, é como que... construindo o império delas, das Antonova, envolveu também a perda do Dima, do Dmitri, que era a apaixonite da Masha. Ao mesmo tempo, a gente percebe quão... Não vou dizer cruel, porque não é a palavra que eu queria usar, mas o quão implacável a Maria é, a Masha, porque ela fez uma promessa pra ela mesma de que ela nunca mais ia ser sensível daquela forma como ela foi com o Dima. Então... Caraca, eu tô muito chocada, e eu tô tipo assim, da página 64, tá ligado? Eu li 10 páginas do que eu tava antes, e eu já tô assim, eu tô em choque, tá muito bom esse livro, meu Deus, como que eu já tô cadelando em menos de 100 páginas? Véspera de feriado, pela graça de Deus, eu tô com meu baldão de café. Meus remedinhos esperando pra ser tomados, porque o café não esfria. Esse fim de semana eu vou lá pra São Paulo, dar uma voltinha com o Rick e com o Paulo.
Paulo vai estar indo pra lá também, então eu vou aproveitar e visitar minhas amigas. Tá frio, gente. Eu tava sentindo falta disso. Só que o problema é, com o frio, me vem a lembrança da época que eu morei em Guarapuava, que eu fazia faculdade lá. Acabei de gravar. Eu voltei com a roupa que eu tava ontem, porque eu me senti muito bonita com esse cardiganzinho e a blusa preta por baixo. E também eu gravei alguns conteúdos pro YouTube, pro TikTok e também pro Insta. Eita, como eu produzo conteúdo, né? Tudo pra feriadar em paz, porque amanhã eu só vou ler. Amanhã eu vou me permitir. Faz muito tempo que eu não paro realmente 100% em um feriado, então amanhã eu vou me permitir fazer isso. E, obviamente, vou arrastar vocês junto comigo, mas é isso. Eu acho que dá tempo ainda de gravar mais uma ou duas coisas, não sei. Vamos ver. Enfim, glórias, alegria, vitória, entendeu? Que horas são? Quase 11 da noite, mas pelo menos o vídeo tá editadinho e amanhã eu já vou soltar pro pessoal do Catarse, graças a Deus. Eu comentei que tinha acontecido alguma coisa no passado da Masha e do Dmitry. E eu não tava pronta! Caras, eu não sei nem o que dizer. A dimensão. Por que você não me deixou te escolher? Tô mais engajada pra esse romance do passado do que do presente. Puta merda, Dmitry! Eu vou ter um troço. Eu vou repetir a frase. Por que você não me deixou te escolher? Eu teria ido até você, Masha, se você tivesse me pedido. Você só tinha que ter pedido. E eu teria te escolhido acima de tudo. O que tá acontecendo? Ai, meu Deus! Ai, meu... O que que tá... Meu Deus! Nossa, eu tô... Onde é que eu parei? Eu vou começar o terceiro ato. Gente, Eu tô chocada com o que acabou de acontecer. E eu não sei pra onde que a história vai, mas, nossa... O que... Eu não sei o que dizer. Eu não sei o que pensar. Gente, vai ser 5 estrelas favoritado com força. Caras... Tô na página 143, a mesa virou dentro da história, pra se dizer o mínimo. Eu tô assim, eu tô muito em choque com a bagunça dentro das duas famílias. Eu tô assim, eu tô sentindo essa dor como se fosse minha. E eu tô sentindo muito vibes Peaky Blinders e John Wick e Romeo e Julieta. E nossa, e assim... Eu não quero ser precipitada, mas eu acho que esse vai ser meu livro favorito do ano. E aí, gente, bom dia, domingamos. Eu queria ter gravado ontem, mas eu tava vivendo e eu me permiti ter esse momento off com os meus amigos. Mas a gente foi num bar que eu não sei nem pronunciar o nome do bar direito. É Lumos? Lumeria? Alguma coisa assim, mas eu vou deixar a roupa deles aqui pra vocês. Em que você vai com um grupo e aí tem mais de 1000 jogos pra você escolher lá. Jogos de tabuleiro, jogos de carta, todo tipo de jogo. E você joga enquanto você come e toma drinkzinhos. Então, a gente tava em 5 ontem, a gente jogou 2 jogos, porque a gente nenhum de nós é muito jogador de jogos de tabuleiro e etc. A gente jogou um muito legal de competição. Porque, tipo assim, tem os monitores, né? Que eles vão te perguntar, ai, o que você já jogou? O que você tá afim de jogar? Uma coisa mais competitiva, uma coisa mais cooperativa. E aí, o nosso monitor trouxe um pra gente, que a gente tinha que montar ferrovias pelos Estados Unidos. E a gente tinha trajetos que a gente tinha que montar de um lugar pra outro. E aí, a gente começou a se sabotar no meio do jogo. Foi sensacional, foi muito divertido. Os drinks também estavam deliciosos. Eu tomei um que era especial de Game of Thrones. O Rick e o Paulo tomaram um do Iodinha. Teve um chamado Blue Lagoon também, que tava delicioso. Tinha um que parecia todinho. Deliciosos os drinks. Assim, o preço no fim das contas da noite inteira ali foi salgado. A gente não se tocou disso, porque tinha taxa de entrada e etc. Mas de forma geral foi muito divertido, foi muito gostoso. A gente voltou aqui pra casa do Rick. Eu e o Rick voltamos aqui pra casa dele. A gente colocou A Nova Onda do Imperador pra assistir, porque ele nunca tinha assistido, tá? E ele continua sem assistir, porque deu meia hora de filme. Ele capotou, eu também capotei, então tá tudo bem. Mas foi muito divertido.
Foi um rolê muito gostoso. E eu senti que é o meu tipo de rolê, sabe? Bem, senhora. E eu nunca fui de jogar muito jogos de tabuleiro, assim. Então, eu tava um pouco assim, tipo, ah, será que eu vou gostar? Será que vai ser divertido? E no fim das contas, foi maravilhoso. Eu me diverti pra caramba. E eu quero vir mais vezes. Eu quero vir mais vezes, porque foi uma experiência muito gostosa. Tem tantas opções pra gente jogar. E a gente, o segundo jogo que a gente jogou foi aquele Cartas para a Humanidade. Só que em português ele tem um outro nome, mas em inglês é Cards Against Humanity. Cartas contra a Humanidade. Gente, pesado, mas eu nunca ri tanto na minha vida. Eu juro por Deus, foi assim, sensacional. Então hoje a gente vai tomar café daqui a pouco com o Paulo. Ainda é muito cedo, então tipo, só eu tô acordada. Rick ainda tá no 20º sono ali dele. Mas é isso, foi isso. Ontem a gente teve também... Ai, não, isso aqui foi incrível. Ontem a gente teve a discussão lá do clube e a gente foi falar de Nem Te Conto, da Emily Henry, que foi o livro de maio. Gente, foi maravilhoso, foi muito gostoso. E nessas horas me dá um quentinho no coração, tipo, nossa, que bom, que bom, sabe? Que bom ter grupos de pessoas que gostam das mesmas coisas e conversam sobre as mesmas coisas. E eu tô muito contente com essa última discussão do clube. Porque tem, obviamente, tem livros que geram mais discussão, tem livros que não geram tanto, então foi muito legal. Segundamos. Qual a sua opinião sobre a segunda-feira, Rick? Bom dia, é o... Aí explode. Ai. Quais são os planos pra essa semana? Trabalhar, chorar. Ai, vamos ser positiva. Trabalhar, chorar. E aí, gente, bom dia. Ontem eu tava muito chata quando eu cheguei, então eu não surgi aqui pra mais nada. Eu só entreguei algumas coisas, jantei e existi, assim, sinceramente. Eu não li, eu não assisti um filme, eu não fiz nada. Eu só realmente descansei. E hoje eu tenho coisas pra fazer também. E o meu amor tá muito melhor hoje do que ontem, né? Então tá tudo bem. Eu preciso ir no mercado hoje, então acho que vocês vão me acompanhar nesse carrossel. Agora na minha esquindona de casa, eu tô fazendo um café, que eu acabei de voltar do mercado. Eu sempre esqueço de gravar em público, gente. É um negócio que eu ainda preciso deixar de desassociar tanto quando eu saio de casa. E aí eu consigo focar e gravar enquanto eu tô fazendo essas outras coisas que não sejam dentro de casa. Mas eu tô fazendo um café e também tô fervendo umas batatas pra eu fazer caldo verde, porque eu amo o caldo verde. A minha avó faz o melhor caldo verde do planeta. E aí eu vou fazer pra eu jantar hoje, que eu tô com muita vontade de comer uma sopinha gostosinha. Tô lavando roupa ao mesmo tempo. E é isso, eu tô precisando muito de um café. Hoje eu tomei um chá. E chá mate tem cafeína, mas só o café gostoso, quentinho, já dá um... Acho que o amargo do café, na verdade, é o que me dá energia, nem só a cafeína. Fabuloso. Temos um pequenico problema. Eu fiz o caldo verde e eu acho que eu fiz sopa demais. E o problema não é nem ter feito demais, porque dá pra congelar, é super de boa. Mas o meu freezer... Esse é o tamanho da minha geladeirinha. Vocês sabem o tamanho de um freezer, de uma geladeirinha dessa? É desse tamaniquinho aqui. Então, assim... Eu não sei onde eu vou enfiar sopa. Updates alimentícios. Eu consegui guardar tudo no congelador. Deu super certo, graças a Deus. Eu aproveitei e comi também um pratinho de sopa de caldo verde. Tava muito bom. Eu arrasei. Eu não queria falar nada não, mas eu arrasei. E a boa parte de ser adulta e morar sozinha e fazer a própria comida e etc. é que enquanto a minha sopa cozinhava, porque depois que eu fiz tudo eu deixei ela fervendo ali um pouco pra dar uma reduzida, eu lavei toda a louça. Eu lavei tudo. Não vai ter louça pra lavar amanhã de manhã. Eu tô arrepiada. Eu tô na página 187. Isso tá dando merda! Só tá dando merda! Tá virando... É um casos de família. Isso aqui... Eu tô com medo, eu tô preocupada com o que vai acontecer a partir de agora. E eu não respondo pelos meus atos. Entendeu? Porque não... Eu não tava esperando nada disso. Como? Como?
Eu não tô entendendo! Eu não tô entendendo! Como? Eu tô na página 200 e eu quero jogar esse livro na parede. Eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Por quê? Por quê? Por quê? Por que? Por quê? Ah! O que que tá acontecendo? Página 204. Eu literalmente li 4 páginas e eu tô tipo assim, gente, o caos que tá sendo essa história. O que que tá... Por quê? Por quê? Por que que tá... O que que tá acontecendo aqui? Como que é possível? Como que... Olha, Blake! Entendeu? Eu queria falar de um negócio com vocês, porque agora que eu tô com a franja presa, eu consigo mexer na minha sobrancelha, né? Tipo, deixar ela penteadinha. E eu nunca tinha usado esse troço aqui, que é o gel para sobrancelhas da Melulu, da Ruby Rose. Gente, muito bom esse troço. Eu não lembro, eu já vi muita gente usando, só que na hora que eu comecei a usar, eu não me lembrava como é que usava. E aí eu pego, molho o bastãozinho aqui, e aí uso no trocinho de gel, que é um trocinho durinho, ó. Gente, eu fiquei assim, embasbacada, porque minha sobrancelha tá no lugar. Maravilhoso. Ontem a gente teve muito surto, como vocês viram, em One for My Enemy. E assim, eu não tava, sinceramente, eu não tava esperando um monte de merda que aconteceu. Eu não tava esperando, eu não fazia ideia. Eu imaginei tudo, menos isso. Eu imaginei tudo o que podia acontecer de errado, menos o que aconteceu. Porque era um negócio que você fica, tipo assim, quando que, por quê, sabe, tipo, não existe pensamento coerente na minha cabeça quando eu paro pra pensar no que acabou de rolar com esse livro. E tipo assim, literalmente metade do livro, literalmente metade, a história por mim acabou, porque tipo, o que tava acontecendo já mudou da água pro vinho. E agora eu tô pensando, tipo, será que o que eu gostaria que acontecesse vai acontecer agora? Será que aquele ponto ali vai ser resolvido? E eu não sei, eu espero que sim, porque se tudo o que aconteceu até agora, nessas últimas, sei lá, 30 páginas, que é pura desgraça, for em vão, eu vou ter um troço. Agora a gente vai dar comida pra Mona. Quer falar oi, filha? Comida pra Mona, né? E fazer meu café. Gente, eu tô assim, eu 277 é a página que eu tô agora. Gente, esse rolê tá escalando pra uns negócios que eu não tô entendendo. Assim, eu não sei, eu não sei o que que tá rolando aqui. Eu sei que daqui umas 10 páginas termina essa parte 4, que é essa parte que eu tô agora. Então eu acho que vai ser o suficiente pra leitura por hoje, porque eu vou acabar esse troço logo logo. Então assim, medo do que vem aí. Medo, medo, medo. Fiz meu skincare, já tô de pijama. E eu queria dizer que eu comecei um livro novo pra dar uma equilibrada em One for My Enemy, que eu acho que eu vou terminar amanhã ou até o fim de semana eu termino. Então eu comecei Emma, que é o livrinho que a gente... Livrinho, o tamanho desse troço. É o livro que a gente vai ler no mês de junho e parte de julho, lá no clube do Catarse. Então eu vou... Já comecei, tô no segundo capítulo. Tá sendo bem interessante já, mas eu sinceramente não sei muito o que esperar. Eu sei da história geral, que é meio parecido com As Patricinhas de Beverly Hills, porque pra quem não sabe, é um filme que foi inspirado em Emma, então vamos ver! Muito bom dia, gente, sextamos. Ontem eu li mais algumas páginas de One for My Enemy. E, sinceramente, ontem eu tava com fogo no rabo, pra ser bem sincera, pra ler alguma coisa que fosse bem vibes Six Courted Roses. Eu não sei se vocês sabem, mas esse é um continho extra do universo de Coroas de Nyxia. A Serpente e as Asas Feitas de Noite. Então, tem um continho de um personagem que aparece no final do primeiro livro, ele é mencionado brevemente no primeiro livro, e que, na minha singela opinião, foi melhor que os próprios livros de Coroas de Nyxia. E eu tive um sentimento muito, muito específico enquanto eu lia ele. Porque foi um negócio que eu tava assim, nossa, gente, que incrível, vou ficar até 3 da manhã lendo. E tipo, na época eu tava lendo até pelo Kindle. E foi exatamente isso que eu fiz, eu fiquei até 3 da manhã com o Kindle na minha cara lendo. Então,
Eu tava afim de ler alguma coisa naquele estilo. E não que One for My Enemy não tava sendo isso. Mas virou um grande caso de família, sabe? Porque agora... eu não posso nem falar o que aconteceu, porque já chegou num ponto da história que se eu abrir a boca, é spoiler. Mas assim, foi tudo pro saco. Tá. E veio uns negócios, aconteceram umas coisas que eu não tava esperando de jeito nenhum. Na minha cabeça, aquilo ali não fazia... Não, entendeu? Não. E aí... Qual que é a questão? Eu queria terminar esse livro hoje. Eu não sei se isso vai ser possível, mas eu queria terminar esse livro hoje. Daqui a pouco eu vou pro Correios entregar alguns pacotinhos. Vamos ver se vocês conseguem ali. Que o pessoal comprou lá do bazar que eu fiz no Instagram. E é isso, basicamente. Eu acho que meu dia vai consistir disso. Eu acho que se eu chegar cedo do Correio, eu vou conseguir ainda adiantar algumas coisas pra semana que vem. É isso, então eu queria ver se eu conseguiria terminar o One for My Enemy ainda hoje. Faltam 100 páginas pra eu terminar esse livro, eu acho. Que ele tem 400 e pouco, eu tô na página 303, alguma coisa assim. Vamos ver se vem aí! Tava adicionando alguns livros novos na minha wishlist e eu quero comentar com vocês. Mas primeiro, chegou esmaltes que eu não tava encontrando em lugar algum. E eu falei, vou apelar pra internet. E aí eu comprei nessa lojinha que se chama... Ai, como é que era o nome? Loja Cigana, alguma coisa assim. Que é uma perfumaria online, basicamente. E os preços também estavam muito bons. E eu só comprei lá, porque de todos os sites que eu encontrei, esse site foi o único que tinha as cores que eu queria. Quase todas, na verdade. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu comprei 4 esmaltes, eu não sei ainda qual que eu vou pintar, porque eu vou pintar hoje a unha. E aí eu tenho expectativas, então vamos lá. O primeiro que eu comprei é o Teu Cheiro, da Impala, que é um azul bem bonito, eu acho que vai ficar muito bom na minha unha. Apesar de eu achar ele ainda um azul muito caneta, eu queria que fosse um azul assim, mais marinho. Comprei. Eu comprei esse duo, que tá famosinho na internet, que eu vejo o tempo todo postagem com eles, que é o licor de cereja da Dylos com o Sangria, que é tipo um top coat com cor. Ele não é dessa cor mesmo, ele é mais transparente. E aí dizem que fica aquele Cherry Nails, e eu acho que eu vou passar esse aqui, inclusive. E o último que eu comprei foi esse aqui da Impala, que é o Selfie na Floresta, que é um verde militar, assim, é um verde mais esmaecido, e eu acho que vai ficar muito legal pra mim essa cor. Então, vou testar também muito em breve. E sobre os livros que eu mencionei, que eu tava de olho, porque... É muito raro eu entrar no Goodreads pelo computador. Quando eu entro, eu gosto de explorar um pouco mais, porque eu sinto que no computador é muito mais mexível, é muito mais navegável do que no aplicativo. Eu sinto que ele é mais intuitivo pelo site. E aí, tem alguns livros que eu arranquei aqui de uma lista que tinha deles, de lançamentos que estão vindo aí. O primeiro deles é The Wedding People, que, pelo que eu entendi, vai ser um romance de uma moça que chegou nesse lugar... Nesse hotel que tá acontecendo esse casamento. E, na verdade, ela nem faz parte dos convidados nem nada, mas que ela tá ali. E, pelo que eu entendi, vai ser engraçada. Uma coisa mais comédia romântica. E, deixa eu ver, eu acho que é isso. Não tem nenhum blurb de ninguém, pelo que eu tô vendo até agora. Mas tenho expectativas. Adoro conhecer romancinhos novos, então... Só que, assim, a versão dele no Kindle tá sem conta. Então, assim, não vou ler agora. Vou esperar entrar numa promoção ou quando entrar num... Uma versão capa comum que até agora não tá disponível, muito provável que eu pegue na capa comum. Apesar de eu achar a capa do Kindle muito mais bonita. O segundo é um que eu tenho receio, tá? Porque depois que eu li a trilogia Divergente, eu nunca mais catei nenhum livro dessa autora pra ler, porque eu fiquei traumatizada. Quem leu Convergente sabe do que eu tô falando. Que é a Veronica Roth. E ela vai lançar agora uma fantasia jovem adulta, baseada no folclore eslavo, pelo que eu entendi. E aí tem esse guri, que a família dele, basicamente, vem de uma família de caçadores que sacrificam suas próprias almas pra derrotar monstros, pra destruir monstros. E aí ele foi colocado a missão pra ele de caçar o Baba Yaga, que é o bicho papão ali nessa cultura, pelo que eu entendi. Porque eu já vi esse nome já antes, eu já vi em John Wick, já vi nesse livro que eu tô lendo agora, One for My Enemy, então eu acho que tem tudo a ver. E aí, basicamente, ele conhece uma tal de Ala, que eu não entendi muito bem. Ela é amaldiçoada, só que eu não entendi se ela é o monstro. Eu acho que vai ser, se a gente for parar pra pensar, seria um plot muito interessante. Mas não sei. Tem potencial e eu acho que dá vontade de ler por causa que a capa é linda. E aí, eu
tô fazendo as minhas unhas com... Vou fazer aquele cherry red que eu comentei. E sinceramente, só... Oh, meu Deus. Só esse vinho já tá maravilhoso, tá? Diga-se de passagem. Ó, ele tá sem efeito ainda. Mas, oh, essa câmera também não vai me ajudar, né? Ó, só esse vinho já tá maravilhoso. Eu achei que eu ia ter alguma cor parecida com ele, mas realmente ele é um vinho um pouco mais fechadinho já. Eu achei muito lindo. E agora eu vou passar o sangria, que é uma camadinha um pouquinho mais puxada pro marrom. E que ela não vai ficar tão forte, porque não é um esmalte. Isso aqui é só uma coberturinha. Então, tô bem curiosa pra ver como é que vai ficar. E em seguida eu vou passar o meu top coat da Risqué. Tô bem curiosa. Eu nem vou fazer a limpeza ainda. Oh, meu Deus! Eu nem vou fazer a limpeza ainda, porque como eu vou passar esse outro em cima, ainda não terminei, né? Mas vem aí, eu mostro já já. Tá, pra fins comparativos, tá? Em uma mão eu fiz com sangria e na outra tá sem. Vocês conseguem enxergar como ele fica um vermelho mais fechado? Eu amei das duas formas, tá? Vamos começar por aí. Mas, nossa, eu tô apaixonada. Eu tô apaixonada. Pra quem quiser o nome, então, é o licor de cereja da Dylos e o sangria da Dylos, tá bom? Muito bons, gostei. Agora vou passar nessa mão aqui. Eu tô lendo One for My Enemy, tô na página 330 e eu queria ler uma frase pra vocês que eu só quero que vocês sintam isso comigo, tá? Não tem spoiler nenhum. Ela era macia e inquebrável, delicada e impossível em suas mãos. Ela era poder e poderosa e cheia de pequenos pedacinhos intrincados que ele sentiu com uma súbita sensação de medo que ele nunca poderia conhecer de verdade, porque seria como contar as estrelas, como nomear os grãos de areia. E não haveria tempo suficiente para nada disso. Ele podia sentir todas as suas pequenas fissuras, as rachaduras de fúria e desespero por baixo. E ele puxou o braço para liberar seu cabelo, deixando ele cair delicadamente sobre os seus ombros, com um suspiro com cheiro de rosa, seus lábios se partindo devagar. Quantas noites seriam necessárias para conhecê-la de novo? Para conhecê-la de verdade? Pelo menos mais uma, e mais uma, e mais uma. Então, para sempre depois disso. Se você entende inglês, eu acho que essa frase toda em inglês fica muito mais bonita. She was soft and unbending, delicate and impossible in his hands. She was power and powerful and full of little intricacies that he felt with a sudden thrill of fear he'd never fully know, because it would be like counting the stars, like naming grains of sand, and there could never be possibly enough time for any of it. He could feel all her little fissures, the cracklings of fury and desperation underneath, and he reached up to tug her hair loose, letting it fall gently around her shoulders with a rose-scented sigh, her lips parting slowly. How many nights would it take to know her again, to know her at all? At least another, and another, and another, and then forever after that. Gente, pelo amor de Deus! Eu tô em absoluto choque, tá? Eu vou sentar aqui pra conversar com vocês, porque eu acabei! Eu acabei! One for My Enemy! Gente, o que foi esse livro? O final... Cinco estrelas favoritado, tá? Se não ficou claro durante o vlog inteiro, cinco estrelas e favoritado essa palhaçada. Olha o tanto de coisa que eu marquei, pelo amor de Deus. Gente! O final perfeito, amarrado. Mas doeu? Doeu? Doeu. E nossa, foi assim, brutal. E te dá uma angústia no final, que você fica, gente, sabe, o que, que vai ser de mim agora, sabe? Nossa, eu tô assim, eu tô chocada com esse livro, sinceramente. Eu sei que eu vou ter que catar um romance logo em seguida pra não entrar em ressaca literária, porque se eu não cuidar, ele vai me deixar de ressaca. Mas nossa... Nossa, ela conseguiu entregar
dor, sofrimento, lágrima, angústia, ansiedade. Nossa, gente, a teia de desgraça que é esse livro. Eu tô assim... Eu vou levar um tempo pra absorver tudo isso que eu li. Mas assim, é sensacional, uma das minhas melhores leituras de 2024. E eu tô assim... Eu não sei nem o que dizer, a conclusão que fica é, porque esse já é o fim do vlog, depois de muitas horas, fim do vlog. Espero que assim que esse livro vier pra cá, vocês deem uma chance e me contem se vocês gostarem ou não, porque, nossa, eu tô assim ainda, eu vou demorar muito pra absorver esse livro. Enfim, eu espero que vocês tenham gostado desse vlog inteiro, eu espero que vocês tenham se divertido comigo durante o processo. E a gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve aqui embaixo. Me conta se você tá aí com expectativas pra ler One For My Enemy quando ele vier pra cá. E se você já leu, vamos conversar, pelo amor de Deus, tá? Então é isso, gente. Um beijo pra vocês, fiquem com Deus e até a próxima!